Bem, pessoal, terminei de fazer minha janela. Ficou assim. Ficou bem legal. Gente, é melhor do que colocar o pano, né? Porque quando venta, leva o pano. Então não adianta colocar um pano. Aí eu tive essa ideia, né? Achei que ficou bem melhor. Aquela parte lá de cima, a gente deixa aberto mesmo para correr vento, né? Porque senão, pessoal, quando é à tarde, fica muito quente dentro de casa. A gente falta não aguentar de calor. Aí aqui, gente, eu cortei já as pontas das palhas. Ficou assim, ó. Deixa eu mostrar mais de longe um pouquinho para vocês ver. Olha, ficou assim. Ficou bacaninha. Eu acho que ficou bem legal. Tá feito aí minha janela. É provisório, tá bom, gente? Assim que começar a chover, eu vou conseguir ter água, né, para fazer de barro. Mas ficou bom, né, pessoal? Ficou legal.